entrevistas, esportes, cultura, curiosidades, política, saúde, educação, notícias policiais, jornalismo sério e com credibilidade. Canal Sul das Gerais, dentro da notícia. Olá, gente, tudo bem? Bom, vamos lá, hoje nós temos uma entrevista com o advogado Rogério Augusto de Mello. Já morou no Rio muito tempo, mas antes de começar a nossa entrevista, deixar claro para vocês que está a distância longa, tá? Por esse motivo nós estamos sem máscara, tá? Para vocês entenderem por o motivo de a gente estar fazendo essa entrevista aqui sem a máscara, porque a expressão, né, vai ser importante no que a gente vai conversar aqui, a pessoa saber o que a gente está falando e passando por aqui. Mas como eu falei, Rogério Augusto de Mello, ex-ourofinense, né? Nascido aqui ou não? Nascido em Poços de Caldas, mas tendo Ouro Fino como uma cidade de coração. Na verdade, você foi toda tua adolescência, tua infância? Foi Jambude, aqui em Ouro Fino, onde eu descobri minha vocação para o direito, foi aqui em Ouro Fino. Então é uma cidade pela qual eu tenho muito carinho. Eu tenho te visto bastante, que está pensando em voltar para cá, colocar o escritório no fim. Não. Já tinha falado comigo, você queria pôr um escritório aqui lá na Praça do Berrante. É um projeto, né? Morar em Ouro Fino algum dia de novo, porque quem bebe a água daqui de Ouro Fino sempre volta, dizem. Mas eu moro hoje na cidade que tem uma excelente água também, que é a cidade de São Lourenço, do Circuito das Águas de Minas Gerais. E eu estou, você está me vendo mais vezes aqui, porque eu me casei com uma ourofinense, né? Agora, inclusive, é Rogério Augusto Parreira de Mello. Você adotou o nome? O sobrenome da esposa, Tamires Parreira, minha esposa, minha companheira, minha parceira. E então agora Rogério Augusto Parreira de Mello, por força do casamento. Mas ela adotou o seu também, né? Ela adotou o meu também. É que se não quer mandar na casa, isso é ela, né? Ah, mas ela manda, ela manda. As mulheres sempre mandam. Tá. E manda quem pode, obedece quem precisa. Ah, que isso, é bem por aí. Mas, Rogério, a tua presença aqui, na verdade, um convite que eu fiz há um tempo, pra gente falar sobre algumas leis, já que você tem acompanhado o canal, você tem visto que a matéria policial tá ditando meio a onda nesse canal, né? Percebemos que muita matéria policial. Então, vamos falar sobre lei de abuso de autoridade. Você, como um doutor em direito, para poder explicar para a gente o que pode e o que não pode com relação quando uma pessoa está presa, com relação a imagens, uma série de coisas. Então, Alexandre, a Lei 3.869 de 2019, a Lei do Abuso de Autoridade, ela veio aí como uma necessária legislação que o Brasil estava pedindo para coibir certos abusos de autoridade que antes não tinha previsão em uma lei apenas. Tinha previsão no Estatuto da Criança e do Adolescente, tinha uma previsão aqui, outra ali, tudo disperso. E essa lei, ela veio para colocar num ordenamento só, numa legislação só, toda a previsão do que é considerado abuso de autoridade hoje em dia no Brasil. Então ela prevê o abuso de autoridade de um policial, mas prevê também de um juiz, de um ministro, de um tribunal superior. Então, ela não é só uma lei contra o policial, ela é a lei contra o juiz, contra o promotor, contra o ministro de um tribunal superior, que de alguma forma atente contra a liberdade, a dignidade do cidadão brasileiro. Mas essa lei, ela é voltada somente para agentes públicos. E eu vejo que está tendo uma confusão aí, nos debates que a gente vê aí acalorados, às vezes, até nos meios de comunicação social, estão achando que essa lei, ela se aplica também para quem não é agente público. A lei é voltada para coibir abuso de autoridades públicas, de autoridades que detêm uma função pública. Quem não é autoridade pública não está com a sua conduta regida por essa lei, no meu entendimento. Vamos direto ao ponto, tá? Geralmente, quando a gente vai fazer uma cobertura na matéria policial, tem sempre alguém algemado, sendo conduzido, ele foi preso por algum motivo. O agente público, ele não pode expor essa pessoa, correto? Correto. Porém, o jornalista ou o cidadão comum... Eu vou te dar um exemplo. Antigamente, a gente via banners
com a logomarca da polícia responsável por aquela prisão. O preso era colocado ali, às vezes o policial levantava a cabeça dele, fazia ele olhar para uma determinada câmera, e ele tinha que ser exposto ali na frente da logomarca da polícia. Mas muitos casos também terríveis de abusos, em que os policiais gravavam o próprio celular, obrigando o preso a cantar o hino da polícia, ou a fazer uma declaração de amor à polícia, ou a dizer que o sargento tal, ou que o delegado tal é quem manda no pedaço. A gente viu acontecer isso. Isso não pode acontecer. O agente público não pode expor o preso, não pode expor o detido, não pode. O agente público, é o que a lei diz. Mas o repórter não está impedido de dar a notícia. O repórter, essa lei não é um cala-boca na imprensa. Essa lei não é uma lei de mordaça ao trabalho jornalístico. A gente vê aí as grandes empresas de mídia no Brasil, os telejornais das 20 horas, das 21 horas, mostrando o dono de uma grande empresa de eletrodomésticos que foi preso esses dias, foi mostrado. O próprio Lula, né? Quando foi preso. O Lula. Vários políticos foram presos, pareceram chamados. O Lula foi preso antes da entrada em vigência dessa lei, né? Mas um grande empresário aí foi preso essa semana, e dono de uma grande empresa. Pode citar o Ricardo Elétrico. Você disse que pode, né? Mas ele foi preso, não é segredo, já foi noticiado, né? Exatamente, né? Era dele, eu estava tentando lembrar o nome, era isso. Difícil, não difícil. Eu estava tentando lembrar o nome. Ele foi preso. A grande empresa de jornalismo brasileiro filmou da rua e veiculou no seu telejornal normalmente. A imprensa, ela não está impedida de noticiar o fato, de mostrar uma viatura chegando, um preso saindo da viatura. O que não pode é o preso ser colocado de frente ao banner, por exemplo, ou ter aquela mão no queixo, levanta a cabeça ali, né? Que já aconteceu. Em Minas Gerais, quase que não, né? Porque nós temos, graças a Deus, em Minas Gerais, eu acho que tanto a Polícia Civil como sua co-irmã, Polícia Militar de Minas Gerais, são exemplares para o resto do nosso país. São duas polícias maravilhosas. Mas em alguns lugares aí do nosso país a gente via, né, policiais obrigando o preso a marchar atrás da viatura cantando o hino daquela corporação. A gente via policiais obrigando o preso a mandar recado para a corporação, que era o delegado tal, o sargento tal, que era quem mandava no pedaço. Então isso sim é um abuso de autoridade. Essa lei serve para isso, para coibir ações abusivas de autoridades públicas, mas não para coibir, para dar cala-boca em órgãos de imprensa, não. Quem tiver dúvida, assista o jornal, telejornal de uma grande emissora durante a semana, ou assista aquele periódico semanal hoje, né? Das 20 horas, não sei se pode falar o nome, né? Pode falar, não tem problema. Fantástico, né? Assista o Fantástico. Você provavelmente vai ver lá imagens do grande empresário saindo da viatura, sendo colocado dentro da viatura, chegando para dar depoimento. Então isso é normal. Se você não quer que o fato seja veiculado, pense em não cometer o fato, né? Pense em não fazer aquilo que você não quer ver noticiado. É o meu entendimento. Agora um recado para quem, né, as pessoas acham que eu mostro alguns presos. Então, se você não quer aparecer nas minhas imagens, né, é só você não cometer nenhum crime, não ser preso, que você não vai aparecer, pode ficar sossegado. Oh, vamos continuar sobre um pouquinho mais longe nessa situação, né? A gente tem, além do abuso de autoridade, tem também a situação que é as pessoas irem para redes sociais, já que existe veiculação, as pessoas correm para a rede. A primeira coisa é gritar na rede social. Nós vimos muito calúnias, difamações. Essa semana aconteceu, o rapaz foi preso há um tempo atrás, por tráfico de drogas, e ele foi encontrado sexta-feira. Aí a polícia gentilmente convidou ele para assinar o TCO aqui no Centro de Regi Operações Policiais. Por quê? Baseado na lei da calúnia e difamação.
como que funciona essa lei na rede social? Então, só deixar claro que a rede social, ela, segundo Humberto Eco, né, a rede social deu voz a quem não deveria ter voz. Muitas pessoas agressivas, que antes conseguiam agredir só verbalmente, talvez um vizinho, quem morasse perto ali, hoje consegue agredir toda uma coletividade destilando seu ódio na rede social. Então, muita gente vai para a rede social achando que tudo pode ser feito ali. Eu posso falar o que eu quiser, posso xingar o outro, posso denegrir a imagem deles. Aqui na internet tudo é permitido. Não é. Não é permitido, não. O que você fala na rede social, se conseguir atribuir aquela fala à sua pessoa, se fizer uma investigação até das mais simples e entender que a pessoa falou determinada coisa mesmo, que aquela postagem pode sim ser vinculada àquela determinada pessoa, e se essa postagem for de cunho ofensivo, a pessoa pode responder por calúnia ou por difamação ou por injúria. São três crimes contra a honra previstos no Código Penal, artigo 138, 139 e 140 do Código Penal. Então, com agravante de, se for publicado numa rede social com grande alcance, ainda é uma agravante do crime contra a honra. Tem gente que, além de fazer calúnia e difamação, comete ameaças, né? Vai lá e ameaça, tem esperto, umas coisas assim, isso também é outro agravante. Eu entendo, né, que as pessoas ainda acham que a internet é um território livre. Não é. A conduta sua na internet, ela tem que respeitar a lei. Ela reflete na vida real. Se você pegar um microfone, colocar em cima de um carro e sair difamando uma pessoa, você vai ser responsabilizado por isso. A internet é um alto-falante com um alcance maior. Então, se você cometer um crime contra a honra usando a internet, você pode ser responsabilizado criminalmente e até civilmente. Você pode ser obrigado a pagar uma indenização por danos morais na esfera civil ou responder um processo criminal na esfera criminal, na esfera penal, e pode ter até sua liberdade, dependendo do seu histórico de ocorrências anterior, até sua liberdade colhida se você não puder mais fazer aquelas trocas permitidas pela lei 9.099, por exemplo, a lei do juizado especial. Troca por cesta básica, algum serviço. Exato. Aí. Chega uma hora que a pessoa não pode mais fazer, não pode ter o benefício mais da lei 9.099, tamanha a reiteração do seu histórico de condutas criminosas, e aí a pessoa vai, né, perder inclusive a liberdade, dependendo do histórico de ocorrências anteriores que a pessoa tiver. Então, eu acho assim, devemos refletir. As nossas palavras têm que ser ditas com muita responsabilidade. Não pode, de forma alguma, o cidadão achar que a internet é um meio permissivo onde tudo pode ser falado. Eu posso xingar determinada pessoa aqui na internet, porque aqui na internet as leis não valem. Valem sim, elas valem, e a conduta pode ser perseguida tanto criminalmente, na esfera de uma vara criminal, ou de um juizado especial criminal, como também na esfera civil, né? O ofendido buscando uma indenização por dano moral. Na verdade, na internet, se bobear, é até mais grave a ameaça ao dano moral do que se a pessoa falar perto de uma roda de 10 pessoas. Né? Sim, o alcance da injúria, né? O alcance da ofensa é muito maior. Tomar cuidado com isso, porque realmente pode trazer complicações a quem acha que a internet é campo livre de qualquer lei. Não é. As pessoas têm que respeitar a lei na internet. Tá aí. Bom, esse foi o Dr. Rogério Augusto Parreira de Mello, advogado, morador em São Lourenço, mas sou de Finense coração, agora esposo do Finense. Sim, amo essa cidade, amo o povo dessa cidade. Os
estou à disposição do seu canal, te desejo sucesso. Sou um espectador assíduo do seu canal, tenho muito orgulho de ser seu amigo há mais de 30 anos, reconheço o seu potencial, seu talento para jornalismo, e eu acho que Ouro Fino é uma cidade maravilhosa e merecia esse canal, e eu te desejo muito sucesso. Valeu, obrigado. Bom, vamos lá, gente. Vocês querem continuar acompanhando o canal? Aqui, ó. Na minha frente aqui tem um botão para você se inscrever. Se inscreva no canal, que assim que eu subir um novo vídeo, uma nova entrevista, de repente o Dr. Rogério volta para falar sobre outros assuntos. Tem muita coisa para te falar, né? Tem uma outra, nós fizemos o tempo que eu estava na difusora, nós falamos sobre alienação parental, lei Maria da Penha. A gente pode repetir daqui uns dias. O que você acha? Eu acho muito bom. Acho que a minha vinda aqui para Ouro Fino vai ser mais a miúde, né? A gente vai estar aqui mais vezes durante o ano, visitando aí a casa da sogra, né? Incomodando a sogra um pouquinho, coitada, né? E revendo os amigos e estando aqui nesse grande veículo de comunicação, junto aos amigos ourofinenses, para quem eu mando um grande abraço. É um prazer estar aqui com você. Valeu, obrigado, Rogério. Então, gente, ó, se inscreva aqui, ó. Clica no botão, se inscreva aí. Dê o seu like. Até a próxima.